esse lasão, né? Esse lati, ele você pega da maneira. Pô, você tinha que ter água, um devagarinho, bebe um pouquinho. Olha só, vamos ver se tinha um cara que era o duro dessa linha. Como é que é esse nome? Nossa, chegar até lá pra fazer isso. A bandeira? É. A moça geralmente eu não escrevo palavra onde é não. O filho quer de pior. Não, não tem que ser possível.
Quando a gente chega. Eu quase não vejo, né? Ah, eu disse, cara, não pode ver histórias, não, né?
Cadê? Onde é?